Pampa tá assim, abandonada há mais de 5 anos. O Gol chegou há 1 ano e meio. Os dois carros perderam a função principal de transporte e acabaram se tornando pontos de muitos problemas. O morador que fez a denúncia prefere não se identificar, com receio de sofrer represálias dos donos dos veículos. Ele reforça o alerta de que a dengue mata. É muito mosquito, muito lixo, né? Tem até rato. É vários insetos que ficam atormentando a gente lá da região. E o perigo não está só na parte externa dos veículos. Dentro do carro branco, o espaço para o motorista apoiar os pés está inundado. Água parada e protegida do sol, local ideal para o mosquito procriar. Na região do Jardim Ana Lúcia e Vila Canaã, não é difícil ver sucata abandonada na rua ou na porta de ferros velhos. Essa aqui estava cheia de larvas do mosquito da dengue. O carro ao lado também acumulava água no assoalho. Um risco a céu aberto para os moradores. Todo mundo aqui na região já teve dengue por mais de uma vez. A gente já tá virando tenista, a raquetinha de matar mosquito. E tem de tudo, tem pernilão, tem as muriçoca, tem mosquito da dengue, outros tipos de mosquito, várias coisas. De janeiro até agora, Goiás contabilizou mais de 53 mil notificações de dengue e 41 mil casos confirmados da doença. Nessa rua do Jardim Ana Lúcia, uma carreta danificada está abandonada. Na carroceria, muito entulho, local de armazenamento de água para o mosquito Aedes aegypti. Esse trambolhão tem gerado transtornos para a vizinhança. Está cheia de lixo e pernilongo demais da conta, as pessoas estão tendo dengue e a dengue está vindo com tudo. Vale lembrar que o mosquito Aedes aegypti não transmite só a dengue, mas também a febre chikungunya e o Zika vírus.